Será que é possível ganhar com Rand Spin, com Super King Hyperion R, galera? Cá estamos com Borrachas e o Baron Drift aqui no nosso Hyperion, enfrentando hoje exclusivamente Bass que giram pra esquerda, pra gente ver se a gente girar o Hyperion com a mão e enfrentar um Bass canhoto, a gente vai conseguir ganhar? Vamos descobrir. Isso é um Light Rip. Vamos lá, a gente colocando aqui um Hyperion com duas borrachas, igual a gente já fez em teste de Hand Spin, tanto com o Eldrago, como também o Vanish Fafnir. O Fafnir, inclusive, se você deixasse ele parado junto com esse combo de Taper e de Drift, você conseguia até fazer com que ele revivesse do zero. Foi um vídeo que a gente fez aqui no canal, inclusive, mas com o Hyperion eu já testei antes, esse não dava. Vamos ver então se de Hand Spin a gente vai conseguir com o Hyperion, e parece que vai dar certo. Atenção, atenção, olha isso, nossa, gente, empate! Precisa de um Light Rip. Segundo Bay agora, vamos lá. Olha o Longinus, vem na porradaria. Cá estamos pra roubar giro do Bay canhoto. Agora a gente desce, a gente tá invertendo a situação. Vamos nós, pancadas, reviveu. Pancadas, ó, tá vivo de novo. Tá vivo de novo, olha só o Longinus. Cuidado, tá tomando aqui, ó. Tá perdendo seu giro, vai caindo. Vitória dele, será cena. Aqui, ó, vitória do Hyperion. Isso é um Light Rip. Agora a gente vai colocando o Bahamut. Vai testar a versão normal e depois ainda neste vídeo a gente vai testar a versão roxa, que também vai ter outro drift. Vamos lá, em defensiva da primeira pancada, jogo pra trás. Olha aí novamente, hoje o Hyperion tá fazendo aquele cosplay de Fafnir, tá com Tapered. O drift inclusive é daquele mesmo dia que a gente fez o teste do Vanish Hack Zero. Tá aqui a diferença, que é a versão com rolamento dentro. Não revive sozinho, mas a gente vê que as borrachas estão conseguindo aí, ó. Dá pra fazer um Hand Spin aí com o Hyperion. É uma estratégia um pouco arriscada pra você fazer isso numa batalha full de verdade. Mas tá indo. Esse é um Light Rip. E já que a gente falou tanto do Fafnir, aí vem ele. Inclusive os dois de mesmo disco de Forge. A gente tá aí os dois utilizando o Tapered. Tapered esquisito, inclusive essa escolha da Takaratomi. Eu não sei porque eles colocaram Tapered no Hyperion. Ele é um bem tradicionalmente do tipo ataque, mas beleza. Olha aí a borracha vindo. Baron Drift também ajuda muito, mas a borracha também vai roubando. Atenção, os dois centralizados, gente. Vai lá, Fafnir, atacando aqui, tomando do próprio remédio, talvez. Veremos. Começando agora os dois a tocar no chão, vai se afastando do kick. Cuidado, cuidado, peraí, peraí, peraí. Aí, a gente vitória aqui do Hyperion. Isso é um Light Rip. Hyperion agora no campo. Lá vem agora Spriggan. Vamos lá, utilizando essa ponta no modo equilíbrio. Vamos ver se ele vai conseguir, ó. Teimosia do Hyperion enfrentando aqui o Sr. Shukurenai, utilizando a fusão de duas borrachas. E eu acredito que esse nosso roubo só não tá ainda mais eficaz, porque eu não tenho 700 pratas pra poder comprar dois conjuntos de Helios e Hyperion pra ficar com as borrachas simétricas. Eu tô torcendo muito pra ter um random booster que venha também um recolor do Super e um recolor do King. Levou a vitória. Isso é um Light Rip. Quem sabe com um futuro random booster a gente consegue aí um acesso facilitado, porque não é todo Blader que vai ter essa grana. Inclusive a gente tá utilizando aqui o Aquiles girando pra esquerda. A gente aí já tá se acostumando que a gente pode pegar o Baidwiger e girar na outra direção. Que inclusive hoje, meus amigos, dia 27 de outubro, é aniversário do Danilo Diniz, dublador do Wiger, a cabana aqui do Brasil. Deem um salve pra ele nos perfis dele. Dê aí um feliz aniversário pra este homem tão incrível. Atenção, vai conseguir daqui, Hyperion. Olha só, ganhando com giro de sobra. Isso é um Light Rip. Agora a gente vai colocar a batalha de dois Vips, galera. Aí, ó, Metal Drift contra Bering Drift normal. A gente ainda não tem o Metal Bering Drift. A gente acredita aí que o Lucifer, quando vier, vai ter ele. E agora, se o Lucifer vier, se vier uma puta inédita, também a gente vai ficar feliz. Mas é bom deixar ali um pouco mais acessível. Talvez tá cara, já que a gente falou tanto desse possível random booster, como dos Master Bladers, aí ele venha por lá, talvez nisso. Lucifer, quem é que você vai aprontar conosco quando tu sai? Aqui, empate. Isso é um Light Rip? Agora lá, Hyperion vai enfrentar Hello Kitty. Hello Kitty aí, a dona aí também é ambidestra. Como é que vai ser? Vem dando a batida, jogando pra trás. Revolve Dash enfrentando aqui o nosso Bering Drift. Contornando aí, Hello Kitty tá sem pressa. Falei do combo dos Master Bladers, realmente também é uma possibilidade. Caso a Takaratomi lance em janeiro e fevereiro, alguma coisa, pode vir ali o Metal Bering Drift, aí deixa o Lucifer com uma ponta inédita. O que é que será que eles vão aprontar, mano? Atenção, vai pulando ali Hello Kitty, pode ganhar desse Hyperion tão esquisito. Atenção, a borracha fazendo seu trabalho, o Bering Drift também, ó, ganhando com giro de sobra e pisando em cima do astral, gente. Presta atenção, vou dar aqui até um zoom, ó. Ficou girando aqui em cima do astral, querendo judiar bastante. Esse é um Light Rip. E já que a gente tá falando também dos lançamentos de 2023, agora eu tô colocando o Eldrago. Eu ainda tenho fé
que a Takaratomy ainda vai dar um jeito de trazer, pelo menos aí, um remake do Eldrago Destructor, do Big Bang Pegasus pra Burst, que a gente tá precisando. A gente já tá vendo aí que a Dracia vai ser lançada em fevereiro, então pelo menos dá uma colher de chá aí pro pessoal da Gangan Galaxy. E tem um Light Rip. Por favor, Takaratomy, lança aí pelo menos o Ultimate Reboot Dash nas cores aí, fica até azul e vermelho pra gente poder colocar no... nos nossos Valkyries. Por favor, um remake do Big Bang Pegasus, Takaratomy. É o que a gente lhe pede. Não precisa trazer todo mundo da série. Pelo menos só o Pegasus. O Pegasus, se possível, um Twisted Tempo. Por favor, se você não fizer mais remakes. Galera, o veredito é que a borracha destra aqui com o Hyperion funciona. E se a gente tivesse duas metades iguais, poderia ficar até melhor. Tipo, até a gente conseguir fazer igual o Fafnir, que conseguia reviver do zero utilizando praticamente esse mesmo combo de Tempered e Drift. Não deixem de se inscrever, meus amigos, e até a próxima.